sentia o pior dos homens, sem amor, perdido em meio à multidão, cada vez pior e sem saber aonde encontrar uma luz na escuridão. Como o vento sopra algo pra qualquer lugar, me senti uma folha seca pelo chão, um pequeno grão de areia perdido em meio às ondas do mar, por não ter o amor de Deus no coração. Mas tudo se transformou quando eu conheci Jesus. Ele me abriu os meus olhos e me mostrou a luz. Transformou a minha vida em apenas um segundo. Sentia o pior dos homens, sem amor, perdido em meio à multidão, cada vez pior e sem saber aonde encontrar uma luz na escuridão. Como o vento sopra algo pra qualquer lugar, me senti uma folha seca pelo chão, um pequeno grão de areia perdido em meio às ondas do mar, por não ter o amor de Deus no coração. Mas tudo se transformou quando eu conheci Jesus. Ele me abriu meus olhos e me mostrou a luz. Transformou a minha vida em apenas um segundo. E hoje eu sou o homem mais feliz do mundo. Mas tudo se transformou quando eu conheci Jesus. Ele me abriu meus olhos e me mostrou. Será que quando ele chegar, alguém irá notar quem é? Aquele que foi crucificado para pagar os pecados desta gente sem fé. Está tão perto a sua vinda e o povo ainda não dá valor ao homem das mãos perfuradas, de barbas cerradas, que morreu por amor. Ele prometeu voltar pra salvar os filhos teus. Tô falando de Messias, Jesus Cristo, o Filho de Deus. Sei que o mundo vai parar e a terra toda vai tremer quando ele descer com seus anjos pra julgar você. Música.
Será que quando ele chegar, irá perdoar os homens ateus que zombaram dos seus mandamentos, dos ensinamentos da palavra de Deus? Ainda é tempo de se arrepender e de converter o seu coração e pregar somente a bondade, amor de verdade para ter salvação. Ele prometeu voltar para salvar os filhos teus. Tô falando de Messias, Jesus Cristo, o Filho de Deus. Sei que o mundo vai parar e a terra toda vai tremer quando ele descer com seus anjos pra julgar você. Ele prometeu voltar pra salvar os filhos teus. Tô falando de Messias, Jesus Cristo, o Filho de Deus. Sei que o mundo vai parar e a terra toda descer com seus anjos pra julgar você. Quando ele descer com seus anjos pra levar você. Os meus mandamentos, que irá se esclarecer.
pois na verdade os meus mistérios são profundos, e este é só um dos meus mundos que criei para você. Pois na verdade os meus mistérios são profundos, e este é só um dos meus mundos que criei para você. Você acha que tudo está perdido, que a vida não tem mais sentido e não consegue mais se levantar. Se você está cansado e oprimido, ajoelhe e faça um pedido que ele vem te aliviar. O mesmo Deus de Isaac e Jacó, ele não te deixa só, basta você acreditar e se entregar de corpo e alma e coração, clamar a Deus em oração que Ele vem te ajudar. Levante tuas mãos para o céu e clame pelo Deus de Israel, que Ele vai mudar a sua vida, vai te livrar do teu cativeiro, te cobrir com o sangue do Cordeiro e te levar à terra prometida. Amigo, quem sou eu pra te dar conselhos? Mas escute, dobre os joelhos e peça com amor e fé. Feche os olhos, faça uma oração de todo o seu coração, que Ele vai te pôr de pé e com carinho guiará com sua luz, aliviando sua cruz, vai sentir quem Ele é. Pela energia que você vai receber, uma centelha do poder de Jesus de Nazaré. Levante tuas mãos para o céu e clame pelo Deus de Israel, que Ele vai mudar a sua vida, vai te livrar do teu cativeiro, te cobrir com o sangue do Cordeiro e te levar à terra prometida. Levante tuas mãos para o céu e clame pelo Deus de Israel, que Ele vai mudar a sua vida, vai te livrar do teu cativeiro, te cobrir com o sangue do Cordeiro e te levar à terra prometida. Levante tuas mãos para o céu e clame pelo Deus de Israel, que Ele vai mudar a sua vida, vai te livrar do teu cativeiro, te cobrir com o sangue do Cordeiro e te levar à terra prometida. Segue o ser humano e o cotidiano dos seus ideais, até mesmo em Deus perdeu sua crença e cego só pensa em bens materiais.
ignoram as leis dos 10 mandamentos e os ensinamentos do nosso Senhor. Esquece que a vida é graça de Deus. Estamos aqui para amar os seus e para semear a paz e o amor. Deus fez todos nós sua semelhança, e a desesperança de um homem profano está cada dia cada vez pior, se achando maior que o Rei Soberano. Estamos vivendo os finais dos tempos. Temos como exemplo tanta guerra e fome, e ninguém percebe que já são sinais para os animais, dentre o bicho homem. Mas a lei divina rege a profecia, e a covardia terá julgamento. Ele prometeu um dia voltar, e o joio do trigo então vai separar, para fazer cumprir os seus mandamentos. Deus fez todos nós sua semelhança, e a desesperança de um homem profano está cada dia cada vez pior, se achando maior que o Rei Soberano. Quantas pessoas no mundo querem ao menos por um segundo ver a face do Galileu? Eu fui privilegiado de uma hora iluminada, igual um filho de Deus. Sandálias envelhecidas, sereno, barba comprida, transbordando paz e amor. Não esqueço teu semblante, pedindo ao seu semelhante pra seguir o Criador. De cajado e traje branco, demonstrava um amor franco. Seu olhar tinha uma luz. Era contra a guerra e fome. Eu senti que aquele homem era o Mestre Jesus. Jesus em Nazaré, que veio semear a fé, separar o joio do trigo. Com a essência da humildade, está entre a humanidade, para levar os bons contigo. Ele está entre nós, ouça e siga a sua voz. Ele é o Filho de Deus. Veio falar dos mandamentos e dos ensinamentos que o povo esqueceu. De cajado e traje branco, demonstrava um amor franco. Seu olhar tinha uma luz. Era contra a guerra e fome. Eu senti que aquele homem era o Mestre Jesus. De cajado e traje branco, demonstrava um amor franco. Seu olhar tinha uma luz. Era contra a guerra e fome. Eu senti que aquele homem era o Mestre Jesus.
janela do infinito, sinto um olhar aflito de Deus Pai, o Criador, com os filhos aqui na terra que semeiam tanta guerra e não regam o amor. Fez do homem sua imagem, deixou escrito as mensagens, mas bem poucos dão valor. Será que seus ensinamentos e as leis dos 10 mandamentos não salvarão o pecador? Ele vai mandar teu filho de novo, com os anjos testar nossa fé. Ele vem com a semelhança de uma pessoa qualquer. Sei que muitos não vão conhecer, nem tão poucos irão receber o teu filho chamado Jesus de Nazaré. Fez do homem sua imagem, deixou escrito as mensagens, mas bem poucos dão valor. Será que seus ensinamentos e as leis dos 10 mandamentos não salvarão o pecador? Ele vai mandar teu filho de novo, com os anjos testar nossa fé. Ele vem com a semelhança de uma pessoa qualquer. Sei que muitos não vão conhecer, nem tão poucos irão receber o teu filho chamado Jesus de Nazaré. De Nazaré. Fechando a cortina do dia, balançando dormi e sonhei que nos braços de um anjo eu subi para o céu escoltado entre estrelas. E um anjo assim me dizia: vou guiando esse encontro seu para ouvir as mensagens de Deus. E a porta do céu me abria. Fui entrando e fiquei comovido com o sorriso da Virgem Maria, que num gesto de amor sublime me mostrava sua moradia. De repente vi Deus conversando com Jesus, que implorava e pedia para que ele mudasse as leis que rege toda a profecia, para que não precisasse ir de novo, ir à terra salvar o seu povo, porque morrer em vão não queria. Mas Jeová disse: filho querido, do universo eu sou criador, e as mensagens que eu escrevi eu não posso mudar, não, Senhor. E te peço que vá novamente pra cumprir o que você pregou.
Só assim os meus mandamentos seguirão com os mesmos valores. E meu filho, confesso a você, se tiver que mil vezes morrer, será sempre pregando o amor. E Jesus, concordando, sorriu, e a seu pai ele pediu perdão. Então Deus lhe abraçou, lhe dizendo: para ir já tem permissão. E Jesus beijou sua mãe e pediu a sua benção. Me tomando em seus braços desceu, voando na imensidão. Acordei na rede sozinho, com uma coroa de espinho, segurando em uma das mãos.
sob a luz da candeia, após minha ceia, com a alma cheia, veio inspiração. Fui para o meu leito com a Bíblia no peito, depois de ter feito minha oração. Perguntei a Deus sobre os filhos teus que são ateus aos ensinamentos. Ele respondeu: meu filho morreu e o povo esqueceu dos meus mandamentos. Eu sinto em meu ser que Jesus já voltou e está entre nós. Cabe a você enxergar com os olhos do seu coração. O povo está cego, a paz que eu rego, eu falo e não nego. Nem vejo sinal. Por isso a guerra devasta a terra, infeliz de quem erra espiritual. Acordei assustado com a Bíblia do lado, com texto grifado. Muita paz e muito amor para todos os filhos teus. Porém aqueles que só pensam em maldade, Senhor, transforma em bondade tudo aquilo que ele pensa, para que não haja entre nós mais uma guerra. Meu Deus, olhai essa terra e aumentai a nossa crença. Vamos todo mundo nos unir, dar as mãos e prosseguir pelos caminhos do amor. Pra que orgulho, tanto luxo e vaidade, se na realidade somos iguais para o Senhor? As crianças que estão abandonadas, jogadas pelas calçadas, sem ter nada o que comer. Senhor, não deixe que esses pobres inocentes se transformem em delinquentes, sem direito de viver. E os teus filhos, seja humilde, seja nobre, branco ou preto, rico ou pobre, não transforme em rivais. Por
nós todos temos que partir um dia, e depois da campa fria seremos todos iguais. Vamos todo mundo nos unir, dar as mãos e prosseguir pelos caminhos do amor. Pra que orgulho, tanto luxo e vaidade, se na realidade somos iguais para o Senhor? Aquele homem que vem vindo ali, quem é? De barba comprida e sandália nos pés, quem é? Abra sua porta, deixa ele entrar. É Jesus de Nazaré que veio te visitar. Abra sua porta, deixa ele entrar. É Jesus de Nazaré que veio te abençoar. Bate palma com muita fé, vamos louvar Jesus de Nazaré. Bate palma com muita fé, vamos louvar o Jesus de Nazaré. Na hora do desespero quem a gente clama, quem é? Na hora da dor quem a gente chama, quem é? Dobre os seus joelhos com amor e fé, faça seu pedido a Jesus de Nazaré. Dobre os seus joelhos com amor e fé, faça o seu pedido a Jesus de Nazaré. Quem é aquele homem que vem vindo ali? Quem é? De barba comprida e sandália nos pés. Quem é? Abra sua porta, deixa ele entrar. É Jesus de Nazaré que veio te visitar. Abra sua porta, deixa ele entrar. É Jesus de Nazaré que veio te abençoar. Bate palma com muita fé, vamos louvar Jesus de Nazaré. Bate palma com muita fé, vamos louvar o Jesus de Nazaré. Na hora do desespero quem a gente clama, quem é? Na hora da dor quem a gente chama, quem é? Dobre os seus joelhos com amor e fé, faça seu pedido a Jesus de Nazaré. Dobre os seus joelhos com amor e fé, faça seu pedido a Jesus de Nazaré. Bate palma com muita fé, vamos louvar Jesus de Nazaré. Bate palma com muita fé, vamos louvar o Jesus de Nazaré. Bate palma com muita fé, vamos louvar Jesus de Nazaré. Bate palma com muita fé, vamos louvar o Jesus de Nazaré.